vocês. Gente, olha só, como prometido, hoje eu trago para vocês esse topzinho lindo, super delicadinho que ficou, super fácil de fazer, tá? Vocês vão ver como é muito tranquilo para fazer. Você pode enfeitar ele com esses lacinhos que você encontra em qualquer armarinho, ou você pode também fazer o seu próprio lacinho com a linha de crochê, ou até mesmo fazer esse estilo de lacinho que você pode achar tutoriais pelo YouTube. Olha, gente, ele é bem simples, tá? Eu coloquei aí na descrição uma tabelinha dos tamanhos que você pode variar. Aqui atrás eu coloquei duas pérolazinhas, certo? Não fiz casinha de botão, simplesmente botei a pérolazinha e usei o próprio ponto do crochê para fechar, tá? Você pode fazer, se quiser, desse jeito também, que ficou bem arrumadinho. Aqui em cima fiz, né, para prender no pescoço, tá? Esse tamanho é o tamanhozinho de... Esse tamanhozinho aqui vai mais, gente. Esse tamanho aqui, acho que, se eu não me engano, vai até uns 6 meses. E aí, você pode dar uma olhadinha aí na descrição e fazer do tamanhozinho. O que vai mudar o tamanho, gente, são as fileiras que você vai fazer, certo? Então, por exemplo, para um bebezinho de 0 a 3, eu aconselho você parar por aqui, ó. Você fazer esse tamanhozinho aqui já é o suficiente. Aqui você vai já dar para crianças maiores também. Tá? Mas para a explicação aqui no vídeo, eu vou fazer com um tamanho menorzinho que esse. Olha, a diferença é assim, ó, gente, ó. Então vamos dizer aqui 0 a 3 meses, o bebezinho aqui já vai conseguir 6 meses, 7 meses, entendeu? Mas a depender até um aninho, depende da criança aqui, certo? Você tem que ter a medida da circunferência da criança e dividir por 4 para você ter, saber mais ou menos quanto você vai fazer aqui, tá? Para você saber o tamanhozinho do seu bojo, entendeu? Então você tem que, você tira a circunferência inteira, divide por 4 e já vai ter a ideia dos centímetros que você vai fazer cada bojo. Esse aqui, por exemplo, ó, ele ficou já depois com, né, com todas as fileirinhas, ele ficou com 10 centímetros, entendeu? Esse aqui, menorzinho que eu tô fazendo, aqui, ó, se você olhar aqui, ele tem, ó, 7 centímetros, certo? Essa roupinha, gente, é conjunto com a saia que eu fiz ontem, coloquei aí no canal pra vocês. O link da saia está na descrição, tá bom? Então, olha lá, que bonitinho. Uma saia super simples também, bem tranquila de você fazer se você for iniciante. E junto com isso, esse topzinho também, que é a coisa mais fácil do mundo. Vocês vão ver como é fácil de fazer ele, tá? Mais uma vez quero agradecer aos inscritos, aos compartilhamentos e os likes que vocês têm dado, os comentários, tá, gente? E quero convidar você que ainda não está inscrito para se inscrever. Não está inscrita, se inscreva, porque vem muita coisa bonitinha. Inclusive, quarta-feira, amanhã, vai ter uma postagem bem bonitinha aqui no canal. Não perca, tá? Com fé em Deus, eu vou conseguir postar amanhã, vamos ver. Mas eu quero você inscrita aqui para você acompanhar tudo que vem por aí. Esses próximos dias e meses vem muita coisa linda, tá, gente? Tá? Então vamos lá, pessoal. Vamos começar a nossa aulinha. Bom, para começar, então, vamos fazer uma peça aqui, um bojozinho desse aqui, certo? Como eu falei para vocês sobre o tamanho, aí vai depender do que você quer. Se você quiser um tamanho maior, é só você continuar fazendo as outras carreirinhas, como eu vou mostrar aqui. Para começar, nós vamos fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Depois disso, você vai fechar com um ponto baixíssimo aqui, formando assim um círculo. Ó, tá? Vamos fazer 3 correntinhas. E aí, você vai voltar aqui dentro desse círculo que você formou e vai fazer um ponto alto. Primeiro ponto alto. Aqui você já tem 2 pontos altos, porque as correntinhas equivalem ao primeiro ponto alto, tá? Aí depois disso, faço mais um ponto alto e agora outro ponto alto. Eu tenho que ficar com um grupinho de 4 pontos altos. Inclusive, você já pode ir prendendo o seu fiozinho, tá? Depois disso, vamos fazer 2 correntinhas de separação. E vou trabalhar aqui dentro novamente mais 4 pontos altos. Ó, primeiro, segundo, terceiro
e quarto ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de separação e mais uma vez um grupinho de quatro pontos altos. Então, vou fazer o primeiro, o segundo, terceiro e quarto ponto alto. São três grupinhos com quatro pontos altos. Depois disso, duas correntinhas. E aí, gente, é só você vir aqui na terceira correntinha e fechar o seu, esse formatinho aqui, tá? Aqui você já pode cortar essa linhazinha, certo? Porque você já arrematou ela. Agora vamos continuar. Você vai fazer a segunda voltinha. Vamos fazer três correntinhas. Vou vir aqui nesse próximo ponto alto e fazer ponto alto em cima de ponto alto. Ó, só isso. Ponto alto em cima de ponto alto até chegar nesse primeiro espacinho aqui que a gente fez da separação das correntinhas. Quando chegar aqui, você vai fazer o seguinte. Vai fazer um leque. Vai fazer três pontos altos juntos. Ó, três pontos altos. Duas correntinhas de separação. Volto aqui no mesmo espaço e faço três pontos altos de novo. Três pontos altos juntos, certo? Agora, vou continuar. Cada um desses vai ser ponto alto em cima de ponto alto. Só isso, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, até chegar novamente ao próximo espaço de separação. Aqui dentro, vamos fazer de novo outro leque. Vamos fazer três pontos altos juntos. Ó, dois, três. Vamos fazer duas correntinhas. Volto aqui no mesmo espaço e faço mais três pontos altos. Formando assim um leque. E aí, vou continuar fazendo ponto alto em cima de ponto alto até chegar novamente ao próximo espaço. Ó. Ponto alto em cima de ponto alto até chegar novamente aqui nesse espacinho. Chegando aqui, faço novamente o último, agora aqui o último leque. Faço três pontos altos, dois, três, duas correntinhas. Volto no mesmo espaço e faço mais três pontos altos. Um, dois e agora três. Depois disso, agora você vai fechar com um ponto baixíssimo aqui nessa terceira correntinha, fechando assim a nossa fileirinha, tá? Formei assim, olha lá, do mesmo tamanho, certo, gente? A questão é essa, eu tô fazendo esse aqui, como é um exemplo, eu não vou fazer do mesmo tamanho do outro que eu fiz, tá? Então, o meu eu pararia, vou parar aqui. Aí vai depender do tamanho que você esteja fazendo, você tem que ter essa medida. Como eu disse a você, você divide por 4 tórax da criança. Se você estiver fazendo para adulto, você vai ter que ter a medida do busto e fazer do mesmo jeito, dividindo por 4. E aí, pronto, essa partezinha aqui, ó. Esse tamanhozinho, como eu mostrei no começo do vídeo. Se você não viu, volta lá no comecinho, tá? Que eu falei sobre os tamanhos aqui. Bom, então, esse aqui nós vamos trabalhar com esse tamanhozinho menor para eu exemplificar para vocês. Depois que você fez esse aqui, você vai fazer outro igualzinho, do mesmo tamanhozinho, tá, gente? Igual, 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 tá? Cortou sua linha e arrematou a minha, eu não arrematei, eu vou deixar pra depois, né, gente? Que é só um exemplozinho, eu já arremato aqui quando eu fizer. Você vai fazer o seguinte, olha só, lembra que você dividiu por 4, né? Seu tamanhozinho. Então, por exemplo, pra esse tamanhozinho que eu fiz aqui, eu vou fazer agora, a gente vai fazer essa partezinha aqui, ó, tá? Então, daqui pra cá. Então, eu vou ter que saber essa medida aqui, que vai até o centro das costas. Então, eu só fiz isso, eu dividi por 4. E aqui, eu vou ter 10 centímetros de correntinha. Você vai fazer um cordãozinho com 10 centímetros de correntinha, certo? Se você estiver fazendo o mesmo tamanhozinho que eu. Se você estiver fazendo outro tamanho, é como eu te disse, você vai dividir por 4 o tamanho, a circunferência inteira e vai ver qual é o tamanho que você vai ter, entendeu? Pronto, aqui eu vou fazer 10 centímetros, só que como eu estou fazendo apenas um exemplo, gente, eu vou fazer metade, 2 centímetros, só para mostrar para vocês o que eu fiz no tamanho original. E
Como eu mostrei para vocês, como esse tamanhozinho ele ficou com 7 centímetros, então eu fiz também 7 centímetros aqui, tá, gente? Como eu disse a vocês, que vai ser sempre assim. Bom, você vai colocar os dois, depois que você fizer os centímetros que você precisa, o cordãozinho, você vai botar os dois de frente para você, certo? Virados, ó. O lado que eu quero é esse lado, ó, gente. Você percebe por causa dessa viradinha aqui, ó. Do outro lado como ele é, tá vendo? Então, o lado que eu quero, a frente pra mim, é essa frente aqui. Se eu quero essa frente aqui, eu vou prender esse cordão de correntinhas, ó. Logo aqui, nesse primeiro espacinho, eu vou prender meu cordãozinho aqui. Ó. Tá? Vou prender com um ponto baixíssimo. Esse cordãozinho aqui. Certo? Como eu prendi ele aqui, então eu já vou aproveitar e vou dar continuidade e vou fazer todos os pontinhos. Eu trabalhei com pontos baixos. Então eu vou fazer ponto baixo. Eu não fiz nenhum tipo de pontinho, picô, nada disso. Que você também pode fazer se você quiser, certo? O meu, no caso, eu só fiz, trabalhei, ó. Cheguei aqui e já vim pra cá fazendo pontos baixos. Até chegar aqui onde eu fiz a alcinha. Certo? Mas se você tem experiência, quiser fazer outro tipo de ponto, pode fazer. Bom, minha alcinha tá aqui, ó, gente. E aí, eu vou dar continuidade. Vou fazer uma correntinha e vou vir aqui já pro próximo ponto e vou fazer um ponto baixo. E vou subindo o bojozinho até chegar lá em cima, naquela separaçãozinha, pra já fazer a minha alcinha de cima, ó lá. Tá vendo? Eu tô apenas circulando aqui, tô subindo, certo? Então, vamos lá. Você vai fazer os seus pontinhos baixos até chegar aqui nessa separação e aí eu volto com vocês. Já, ó. E vou aqui pra dentro e faço um ponto baixo também, aqui dentro. Um pontinho baixo. Pronto. Agora vai ser outra medida que você vai precisar ter aí, gente. Porque isso depende de cada um, né? Depende do tamanho que você está fazendo. Depende da criança, depende se é para adulto. No meu caso aqui, eu achei até pequeno, certo? Eu fiz um pouquinho curto, eu achei. Você pode fazer ela mais compridinha. Se você estiver fazendo como eu estou, só para te dar uma ideia de tamanho aqui, ó. Ela ficou com 22 centímetros, tá? 21, 22. Você pode fazer 25, 26. Pode fazer maiorzinha para que fique folgadinho aqui, ó, na hora de dar um lacinho, você possa fazer um lacinho. O meu eu achei curtinho. Então, você pode fazer até 30 centímetros ou até mais, relacionado ao tamanho que a gente tá fazendo. Se for outros, você tem que saber qual tamanho você vai fazer, tá? Então, gente, aqui você, a única coisa que vai fazer é o cordão de correntinhas com o tamanho que você precisa, os centímetros que você precisa. Vamos lá? Você vai fazer correntinhas até alcançar os centímetros que você precisa. Eu vou fazer o meu aqui só para dar ideia para vocês. Só vamos dizer que você alcançou os centímetros que você precisa. E aí vamos lá, para não tirar ainda a linha né, para não ter que arrematar nada, vamos agora voltar fazendo pontos baixíssimos para a gente formar um cordãozinho aqui na nossa cordinha, na nossa alcinha, né? Então vamos lá, ó. Só pontos baixíssimos por toda esse cordãozinho de correntinhas, tá bom? Então você vai voltar fazendo isso. Pontos baixíssimos, ó. Vamos lá? Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Aqui, ó. E vou vir já diretamente aqui pra dentro novamente daquele espacinho e faço um ponto baixíssimo também. Pronto, formei minha alcinha. Vou continuar agora fazendo pontos baixos em cada uma. Ponto baixo agora, tá? Em cada uma dessas correntinhas aqui, da fileirinha anterior. Vamos trabalhar fazendo apenas pontos baixos. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para dizer como é que a gente vai fazer. Olha só, tá vendo? Você já tá com o topzinho todo rodeadinho aqui, já com a sua alcinha, né? Vamos dizer. Já com a lateral pronta, a gente vai formando, sabe? Agora, aqui, eu venho pra cá, pra dentro, ó. Faço um ponto baixo aqui. Pego a outra parte, ponho de frente pra mim também. Ó, eu procuro sempre colocar assim, onde eu finalizei, ó. Virado aqui, tá vendo? Pra baixo.
e vou ligar um ao outro. Eu fiz nesse aqui. Aqui eu fiz uma correntinha só de separação, mas você pode, se quiser, fazer mais correntinhas. Eu fiz só um. Faço uma correntinha, que é isso que eu tô falando. Venho aqui pro próximo, pro outro bojo. Você tem que posicionar ele bem certinho para ele não virar, gente. E aí você, depois que fez a correntinha, ó, você vai prender com um pontinho baixíssimo aqui. Agora você vai fazer a mesma coisa que você fez no outro. Você vai fazer uma correntinha aqui e vai começar a trabalhar ponto baixo até chegar lá no lugar da alcinha, tá? Você vai repetir agora a mesma coisa que você fez nessa lateral, você vai fazer aqui, vai fazer sua alcinha, ó, mesma coisa, até chegar aqui. Quando chegar aqui, você vai dar continuidade e vai fazer os centímetros que você vê igualzinho. Ou você conta as correntinhas aqui para fazer bem igual, ou você mede bem certinho. Se for 10 centímetros, faz 10 centímetros também aqui, tá? Vai formar toda a basezinha, olha, já do biquinizinho, entendeu? Porque depois de formar essa base, aí nós vamos começar a trabalhar apenas com pontos baixos. E aí eu vou mostrar a vocês. A gente vai trabalhar apenas com pontos baixos. Primeiro vamos trabalhar só aqui, para depois, mas eu mostro a vocês como é que a gente vai fazer. Vamos lá? Então você vai fazer essa partezinha, quando chegar aqui, que você finalizar esse cordãozinho, eu volto com vocês. Bom, pessoal, olha só, chegamos aqui, finalizei, certo? Como eu disse, fiz até formar o outro cordãozinho, né? Como fizemos aqui desse lado, eu fiz do lado de lá, ó, tá vendo? Pronto. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos trabalhar agora só essa partezinha de baixo. Por último, que eu vou mostrar como eu fiz a parte de cima, certo? Mas agora vocês vão fazer somente a parte. Nós vamos fazer juntos, né? Somente essa partezinha de baixo, que é bem simples, gente. Essa foi feita apenas com pontos baixos. Eu vou mostrar a vocês aqui, certo? E depois vocês levam adiante. Bom, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos então virar, né, para ele para cá, já que a gente vai trabalhar embaixo. Vamos dar continuidade aqui. Nós vamos fazer o seguinte. Você vai vir nessa próxima correntinha aqui e vai fazer ponto baixo. Na próxima, ponto baixo. E na próxima, ponto baixo. E vai construindo ponto baixo em cada correntinha dessa aqui. Você vai fazer apenas isso, um ponto baixo. Quando chegar aqui, a gente volta para eu apenas mostrar para vocês como a gente vai passar por aqui, tá? Vamos lá? Cheguei aqui, tá vendo? Na partezinha já do bojo, certo? Eu vou dar continuidade. Eu venho para cá, para dentro, lembra que tem essa divisãozinha deles, ó. Eu venho aqui, eu tô na parte de baixo aqui. Aí faço um ponto baixo aqui, pronto, certo? E é só dar continuidade, aí eu vou fazendo ponto baixo em cada pontinho desse. Inclusive, aqui onde a gente tinha começado, aí você prende, né? Você vai arrematar agora aqui, fazendo um pontinho baixo também aqui, tá, gente? Ó, você já pode ir arrematando, ou se você já fez antes, melhor ainda. Gente, não tem segredo. Você vai fazer isso ponto baixo em cada espacinho, cada correntinha dessa. Vai fazer ponto baixo aqui na correntinha que você criou, dando continuidade do mesmo jeito que a gente acabou de fazer aqui, ó, prendendo. Da mesma forma, você já vem daqui diretamente para dentro desse, faz um ponto baixo e vai continuando. Ponto baixo... Da mesma forma, vai fazer o ponto baixo aqui e depois vem para as correntinhas e faz ponto baixo novamente, certo? Não tem mistério aqui. Então, você vai fazer seus pontinhos baixos. Quando chegar, ó, vou fazer aqui com vocês, só para mostrar como atravessar aqui. Aqui onde a gente fez a correntinha, porque depois é tudo igual, ó. Aqui e aqui. Quando chegar aqui no centro, ó, aí aqui ainda tem a divisãozinha, faço um ponto baixo aqui.
Aqui na divisão, lembra que nós fizemos uma correntinha, né? Ou se você fez mais correntinhas, eu não sei. Você vai vir já diretamente aqui para ela e vai fazer também um ponto baixo aqui. E vai seguir adiante, já venho diretamente aqui para essa divisão e faço um ponto baixo aqui, certo? Assim vou construindo dessa forma o meu topzinho. Vamos lá, gente. Então vamos fazer de pontinho baixo até chegar no final dessa correntinha, desse cordãozinho aqui de correntinhas. Quando a gente chegar no final, aí eu volto para mostrar como a gente vai dar continuidade. Cheguei aqui no final dessa fileira, tá vendo? A gente está trabalhando aqui embaixo. Aí deixa eu mostrar aqui o que, que a gente tá fazendo, ó. Nós estamos fazendo toda essa partezinha aqui, de idas e voltas, para depois fecharmos assim, ó, que eu vou mostrar como eu fiz, e construir, vamos construir essa partezinha. Ó, aqui, gente, eu fiz seis fileirinhas de pontos baixos, certo? Com esse fio. Então, depois que você terminou, você vai fazer uma correntinha e vai virar, porque nós vamos voltar fazendo mais fileiras, como eu acabei de mostrar. Você vai virar, vai vir aqui no próximo ponto, no próximo, e faz um ponto baixo. Venho aqui no próximo, um ponto baixo. E assim eu vou fazer isso por toda essa fileira, até chegar na outra extremidade. E você aí vai fazer quantas fileirinhas você quiser, apenas desse jeito, idas e voltas, certo? Então, vai fazer ponto baixo, ponto baixo, ponto baixo. Quando vai fazer ponto baixo, vai atravessar todo aqui ponto baixo, ó. Vai passar por aqui, ponto baixo. Quando você chegar aqui, você vai fazer uma correntinha, vai virar e vai continuar fazendo ponto baixo até chegar de novo aqui, certo, gente? Agora, vocês vão fazer o que eu falei. Vocês vão fazer as fileirinhas que vocês queiram, quantas fileiras vocês quiserem. Como eu disse, eu fiz aqui 6 de pontos baixos. Fica bem bonito, tá? Se você quiser fazer também mais compridinho, mais fileiras, mais 10 ou 12, o dobro disso aqui fica bem lindo também, se você quiser. Se não, você faz assim, tá bom? Então, vamos lá, gente. Eu não vou fazer as 6 fileiras, eu só vou fazer mais duas aqui, mais uma fileirinha aqui, certo? Com vocês, para mostrar como que eu fiz essa partezinha aqui, tá bom? Vamos lá? Ó, pessoal, era isso que eu queria explicar, ó. Tá vendo? Ele vai ficando assim, certo? Eu não vou fazer todas as fileiras como eu fiz aqui, mas aqui eu tô mostrando os dois justamente pra ser e tendo uma ideia, né, do tamanhozinho maior. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem como eu fiz. Ó, certo? Então, olha lá. Esses pontinhos, né? É isso que a gente tá fazendo. E aqui do lado de dentro, ó, ele vai ficando assim, tá bom? Aí, o que que você vai fazer? Vamos dizer que você já tenha feito todas as fileiras que você precisa, certo? Aí, chegou aqui. Aí, vamos supor que você já tenha feito 6, 7, 10, não sei. Quantas fileiras você queira de ponto baixo. Bom, pessoal, então vamos supor que você tenha terminado já tenha feito todas as fileirinhas que você precisa de pontos baixos. Agora, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos rodear todo o trabalho com pontos baixíssimos. Dessa forma, eu vou fazer um acabamento bem bonitinho e já vou circular aqui, ó. Então, vamos dizer, terminei, né? Pronto, fiz todas as fileiras que eu queria. Então, agora eu viro pra cá e começo a fazer, ó, pontos baixíssimos. E vou trabalhando em cada ponto desse, cada pontinho baixo que eu fiz anteriormente, pontos baixíssimos. Aqui nessa lateralzinha, ele fica meio incerto, mas é só você ir fazendo ponto baixíssimo em cada um. Aí viro, ó, tá vendo? E já entrei aqui na fileirinha de cima. Então, eu vou fazer isso em todos eles, ó, tá vendo? Ó, ponto baixíssimo em cada pontinho desse. Vou fazer isso por todo o meu trabalho, só isso. Circulando ele, o meu trabalho todinho com ponto baixíssimo, tá bom? Então, você vai fazer isso por aqui, depois você vem até aqui, ó, vai fazer ponto baixíssimo, depois sobe aqui, ponto baixíssimo, vou subir pela alcinha e depois vou descer novamente pelo outro lado, fazendo pontos baixíssimos,
todo aqui, certo? Aqui do meiozinho, faço aqui um ponto baixíssimo e subo novamente fazendo. Venho até aqui também na alcinha, volto, desço aqui a lateral e vou fazer aqui também. Vou fazer fazendo essa curvinha que eu acabei de mostrar aqui para vocês, que ele faz essa curvinha com ponto baixíssimo, um a um, gente, um a um, até chegar onde você começou aqui. Quando chegar aqui, você vai fechar ele normal, com ponto baixíssimo também, onde nós começamos. Por que que eu tô falando isso? Porque vai dar esse efeito arredondado, esse acabamento mais bonitinho, né? Em volta dele, entendeu? Fica mais bonitinho do que deixar só com um ponto baixo. Mas se você quiser também deixar só com um ponto baixo, não tem problema nenhum, tá, gente? Eu aconselho que faça, porque é mais um detalhe. Aí, depois disso, pronto, tá finalizado. Você vai pegar, se você quiser, e essas são aquelas pérolazinhas, né, que tem dois buraquinhos. É botão de pérola esse, certo? E aí você prega, né? É só você costurar só o seu botãozinho aqui. E pronto, ó, tá vendo? Aqui eu não fiz casinha de botão. Aqui eu fiz só, não fiz casinha, eu peguei o próprio ponto e ele abriu, né? Na hora de colocar, ele acaba abrindo. E fiz dessa forma, mas você pode fazer a casinha do botão. Você pode fazer, inclusive, aqui. Antes de fazer o ponto baixíssimo, você fazia duas, com duas correntinhas, né? Você faz duas correntinhas aqui e fecha, duas correntinhas aqui e fecha e põe seu botãozinho. Mas, sinceramente, com o próprio ponto do crochê, você consegue fazer a casinha do botão. Por isso que eu fiz dessa forma, tá bom? E aí, pronto, gente. Aí tá pronto, entendeu? Não tem dificuldade nenhuma aqui, não. Já tá prontinho o topzinho desse jeito que eu mostrei pra vocês. Ele é bem simples, mas fica uma gracinha o conjuntinho, né? E rapidinho você faz, de repente, para sua sobrinha, sua neta, sua filha. É um conjuntinho super rápido, época de verão, ainda estamos no verão, né? De repente fica tão bonitinho, tão arrumadinho. E as crianças adoram. Então, esse é o menor tamanho. Mas, obviamente, eu sempre faço o menor tamanho, até pela minha condição aqui, que tá bem ainda apertado, bem complicado para trabalhar aqui, certo? Mas tá saindo, né, gente? Vamos devagar que uma hora a gente chega lá. E também a questão das linhas, né? Que por enquanto não tenho patrocínio, não tenho, então tudo sai do meu bolso. Então eu procuro fazer um menor tamanho para também, porque eu não posso sair, entendeu? Para comprar e tal. Eu sou de risco e economicamente falando, né, gente? Financeiramente falando também, que não tá fácil pra ninguém. Então, o que eu posso, eu vou fazendo dentro aqui das minhas possibilidades, tá bom? Bom, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Lembrando a vocês que essa videoaula é conjunto com essa saia, que eu já coloquei, já postei ontem pra vocês. O link da saia tá aí na descrição do vídeo, certo? E pronto, olha lá que bonitinho, né? Ele ficou bem engraçadinho esse conjuntinho. Inclusive, você pode fazer de outra cor, pode fazer branquinho, amarelinho, várias cores até pra vender, né? Sobre preço, gente, eu não sei. Só vocês dando uma olhadinha, tem um site, o Elo 7. É um site que tem bastante roupinha assim, de crochê, e lá vocês podem ter uma ideia. Bom, pessoal, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se lembre de compartilhar para ajudar o canal, para me ajudar. Lembre de curtir, certo? E também de se inscrever, tá bom? Tem muita gente que gosta, mas ainda não está inscrita. Se inscreve, porque vem muita coisa bonitinha por aí, você vai gostar, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima aula.